só papo de 4x0. Literalmente cada dia se eu não carregar, mano. Nem aqueci. Cafezinho, coisa boa. Proteja as bombas. Plantando interceptador. Nova gravação ativada. Vai, velho, tá cobrando em moral, velho. Vai lá embaixo no. Olha no trem. E dá dois tapas na janela por baixo. Pô, dá uma pulada lá. Qual a janela? Do trem, lá embaixo. O arame farpado foi preparado. Só mais 10 segundos. 5 segundos. Os inimigos localizaram uma bomba. Planejar defesa de acordo. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para combater. Essa Twitch só pulou as... É, o cara tava agachado ali, velho. Boa. Quebrando arame aí, hein.
Foi eu, fui. Tá no spot, né? Se continuar nessa rádio, os inimigos te detectarão. Ah, mano, querendo me baitar. É a Zofia. Tá aí mesmo, Pedro. O tempo encerra em 10 segundos. Nossa senhora. Nossa, peninha. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Solta o multinói, meu, pelo amor de Deus. Tá de dois, reverso? Não, tá, né? Tô. Vou ficar dentro do bomba. Isso. Defenda a localização das bombas. Alguém pega a lança, pô. Por ser eu na principal, eu vou lá pegar a lança, pô, então. Isso vai ser divertido. Instalando reforços de parede. Reforçado lá. Só tem mais um. Tá pro bolo, velho? Logo. Faz um pixelzinho pra mim, peraí. Fica ali no bolo. Aonde? Aqui, ó. Vou olhar pra dentro. Fica no bolo. Tá bom, tem? É rush, é rush, é rush. Tem mais um aqui pra cá também. Rush padaria, rush padaria. Tem mais um aqui. Tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom. Aqui eu pego. Padaria, se eu entrar no padrão bolo, eu pego. Não entrou, tá estrepando só. Ah, mano. Aí, cuidado no bolo, né? Yes. Tem Zofia no tapete vermelho também. Tá. Coquetel aqui, tá ligado? Estamos subindo no celular. Dronaram eu. Vai vir pra dali. Rapaziada. Ai, eu... Todos os inimigos foram eliminados.
bomba não, também deu pra heavy. Eu pensei que eu tinha roubado só aquilo já. Lareira, purificação. Não, é uma merda, mano. Alguém pega o sapão aí, mano? Eu vou pegar o sapão, encostando aqui comigo. Não pegou no sapão. Os inimigos localizaram uma bomba. Planejar defesa de acordo. Dispositivo preparado. Observar a entrada. 10 segundos restantes. Leandrão. 5 segundos e contando. Armadilha na passagem. Afastar da área. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para ação hostil. Distância da linha de fogo do SDA. O cara já na janela lá do... do bombe D. Filho. É o Glass, tem um Glass lá na... Vou pular, pegar ele. Peguei Glass, morri. Valeu, valeu. Mano, se ele vier pela... Tá plantando, tá plantando, tá plantando. Tá plantando, tá plantando. Só no janelão. Tá plantando na onde, velho? Tá plantando ali atrás. Um defuso, outro da fuga. Tá no janelão, tá no janelão, calma. Janelão, janelão, abrindo, abrindo. Puxou, puxou, Londra. Boa, linda. Jogaram muito. Tá na puta, tá plantando ali, velho. É só não entregar agora, rapaziada. Se fizer preset, a gente vê essa porra. Vocês vão com quem? De arma. Eu vou. Eu acho que eu vou de fuse. Vou puxar um nome pra rotação. Pegar um slide, qualquer coisa eu quebro o choque lá por cima, ó. Meu fuzil já quebra já o choque. Precisamos encontrar a bomba. Embaixo. O drone localizou uma bomba. Vamos lá. Doc, é Benjit, meu uso. E o Warden. Mano, vai faltar reforço. Eles não devem reforçar o sapão, mas vai faltar no bolo. É, agora vai faltar mesmo. Desistiram já. Não quero nem ficar com essa porra. Não desistiu. Eita porra, é o Rush. Vai falar o Rush. Não, mas o Rush é novo. Ah, eu vou. É luz e lara, né? 5 segundos pra encher o céu.
tá muito reforçado. Eu sei que foi. Ah, na moral mesmo, é isso. Caramba. Que viagem. Nossa, tá, né? Uhum, foi easy. Caralho. Tira a mira aí. Não me aguento esse vídeo, velho. Não tem que consolar, né? É isso. Ih, caralho, maluquei todo o time. Do uma égua. É o início da partida. Não me cancela, né? Tô aprendendo com o quadro dos outros. Sei lá, velho. Jogou pra menos. Mais retorno esse vídeo. Quem é o Ace? É um de vocês? Eu vou puxar a cara então. Sou eu. Quando a partida começar, se já apareceu o bagulho, se não quisesse cancelar ou não. Thank you.
Precisamos encontrar a bomba. Aham. Fica alerta, seu drone localizou uma bomba. Deve ser choque. Inserção em 10 segundos. Inserção em 5 segundos. Vá até a localização da bomba e desative-a. O desativador. O desativador está seguro agora. Cuidado, espalha. Como é que os caras quebraram? Ah, eu acho que o cara queimou, mano. Tô marcando essa porta aí. É o último é choque, mano. Pode entrar o... Ah, acho que tinha isso, cara. Pera aí, deixa eu ver. Mano, tem isso, cara, né, mano? Pode entrar, pode avançar, cara. Só tem que quebrar as portas aqui dentro. Ah, mano. Moleque Cone, ele tá na ali no Ace ali, ó. Nossa, de filha da puta desses caras, velho. Marca corredor. Faz o ponto, então. Faz o ponto. Ligação. Tá correndo. Ah, me matou, velho. Ah, ele tá frio. Mano, se lá eu não dá cobertura. Meu Deus, velho. Eu preciso ter feito cobertura. Vou mostrar aquele de sempre. Do calabreso, pô, que teria. Só. Ô, Reverse, vai puxar quem, mano? Puxar termite. Tentar termite a torre lá. Puxar o nome. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Aí, devolveu o TK.
tava lá embaixo, mano. O seu drone achou uma bomba. Segundos. O drone localizou uma bomba. 5 segundos para inserção. Você já vem terminando a torre, você né? Encontrou uma bomba. Vá até lá e desativa. Tipo, tô indo pro canal. Vou dormir lá em cima, lá. Vou entrar lá em cima. Sai do drone. Tem ninguém aí no segundo andar, não. Vou sair do drone. Tá embaixo. Eu vou tomar mais toque. Rebando! Ah, mano. O moleque tá no pixel fechado. O Jäger voltou. O Jäger voltou pro bombe. O Jäger tá escada lá do. O Jäger tá rotacionando ali onde a. Ô, oh, caralho, de novo. Mano, sou drone. Tô tentando com ninguém. Recarregando, que vem. Mano, led no feed, led no feed, em cima do armário, velho. Em cima do armário. Ah, não, véi. Falou em cima do armário, eu fiquei dando pre-fire ali, velho, pensando que ele tava em cima. Foi mal, poderoso. Vou fazer o plant. Faz o plant. Escutei, o cara tá avançando em mim. Ô porra. Nossa, um cachê. Tá. Joaquim, Stefinho. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Faltam 10 segundos. 5 segundos para inserção. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. O desativador não está mais sob sua guarda. Vocês nem passaram aqui embaixo, né? O desativador foi protegido novamente.
o drone aí, pá. Tá tudo apresentado lá no final. Peguei dock, peguei. Tô sendo chutado. Peguei egg. Tem cara no na habilidade. Caralho, mano. Ah, ele tá com a biriba, mano. Filha da puta, velho. Tá com medo da put, dar um TK de novo, aí. Moleque arrombado, Aí, 15 segundos, importante. 5 segundos. Ih, não pegou? Ah, para, velho. Limite de tempo alcançado. Eu devia ter continuado lá onde tava, velho. O cara foi marcar lá no porra do pixel, o outro do outro lado. Defenda a localização das bombas. Mas esse pixelzinho aqui é reverso. E borra ele pra galera. Os outros perdem. Ela aí, feio, eu vou lá. Não, moleque, eu não consegui chegar até. Agora fica agora.
cara escada e tem cara avançando. Freezer dead. Ah, tem Maverick, velho. Deixa lá com os caras, velho. Por cuidado. Ele gastou os dois prédios dele aqui. Dois postes. Aí o Lonto tá na frente. Fica com o Frido. É o que comigo, né? Consegui marcar corredor aí pros caras não me pegar, velho. É, tranquilo. Ah, Twitch no corredor, velho. Corredor ali embaixo. Caralho, viado. Eu varei uma vez. Eu também, mano. Comeu com a velha na 15 segundos. Ai, caralho, eu já vi. Caralho, não vi. Eu sou cego. Vitória aliada. Todos os inimigos foram eliminados. Caralho, velho. Um Jäger, hein? Jogou ela aí, bandit, ó. Peguei, relaxa. Defenda a localização das bombas. Eu vou cuidar do freezer aqui, mano. Freezer? Não, caralho, caralho. Parede reforçada! Dispositivo aposto. Isso vai atrasar. detectado.
Vai entrar arsenal. Que é osso. Defenda a localização das bombas. Federal tá mutado. Agora tu tá, mano. Eles estão comigo. Carregando mais munição! Mano, vocês estão largando bomba, cara. Todo round é esse, tem só dois dando bomba, mano. Fica três nessa porra. Tava na esquerda aí, vamos ver. Ficou o eco? Ficou no principal. Tá em cima, não tô em cima com eco. Recarregando! Eu tô avançando a porta do lado. Do banheiro.
agente aliado vivo. Aí que eu. Ah, mano. Aliados eliminados. Falha na missão. Não dá pra ir ajudar, mas tá com medo. Nossa, mano. Bala cagada, vai tomar no último. Oh, mano, eu tinha um blitz ali na minha frente, eu tô uma verica pelas minhas costas. Da localização das bombas. Do caralho, filha da puta. Tá em cima. Instalando o magnet. Perímetro de defesa ativo. Tudo pronto pra acabar com a energia dele. Recarregando munição. Bota aqui o. Ah, mano, tomei uma bala pra essa merda. É a Ashe que tá na principal. Ai, me matei. Agulhas pra fora! Ai, não, pô, o cara tá. Tá no pixel, tá no pixel. Dá cara não, que ele tá no pixel aí, velho. Perímetro de defesa ativo. Nossa, mano, a miada, meu Deus do céu. Olha o sangue da bicha lá na parede. Ô, oh, mano, tanca demais essa Twitch aí. Aí, só triscou. Utilizar seu drone para localizar as bombas. Fique alerta, seu drone localizou.
segundos. Da puta, viu, meu drone. Faltam 5 segundos. O seu drone achou uma bomba. Você localizou uma bomba. Vá até lá. Não vai ter choque. Repondo munição. Tá com os ex e já vão. Tem um dock na ligação, um dock na ligação. Carga de concussão! Filipinca! Tem um Jäger na geladeira, tem um Jäger no freezer. Jäger no freezer! Ah, o maluco não tá na cal. Meu Deus. Tem um dock no meu ping aqui, ó, tá parado no. Saiu. Aliás, um filho da. Carregador. Doc tá aqui, ó, ó. No meu ping. Ah, como é que os caras vêm nisso aqui, viado? Fudeu comigo. Agora vem certinho esse menino, mano. Jogando fumaça. Chato, da puta, velho. Oh, yeah, ah, não, nosso não é possível, aliados neutralizados. Ah, mano, se os aleatórios estivessem na calma, os caras morreram de bobeira. Defenda a localização das bombas. Deve deixar de novo. Botou DS pra mim aqui no palco, por favor. Palco no meu. Passarela. Onde que tá? Ô louco, mano, bota o banhete lá atrás, mano. Você botou no machucado, não. É, você tem que. Caralho, ele tá um troco de coisa. Ai, estourou, você tem que me botar. Ah, mano, o moleque tem drone posicionado aqui, mas é muito ult, velho.
deitado ali o termite, velho. Não vou dar cara não. Eu moro. Vou dar desde o começo. Eu tô com medo, não sei porque eu tô botando no chão. Vocês pro final. Não, mano. Ah, meu não. Deus, velho. Esses caras entregam, velho. Só não dá cara, mano. Morreu onde, velho? Morri no arsenal, velho. Ele saiu varando barricada. Acho que ele tinha drone lá. Vamos levar pro arsenal. Sobrou o cara. Tem um agente. Pô, eu tô aqui. Termite. É o Sledge, tá na nossa direita, tá na salinha animal. É, o Sledge é. Não dá cara, o defesa tá indo. Tá no urso, tá no urso. Ó, fora do ano. Vai ali na porta. Não, calma, dá pra caramba. Só mais 15 segundos. Parando. Encerra em 10 segundos. Peguei ele. Eliminados. Missão aliada bem sucedida. Chupa corno. Viado. Dá uma saída aqui, mano. É, eu vou jantar. É, eu vou tomar a ducha ali também. O que? 14 pontos? Ah, tá de sacanagem que eu ganhei só 14. Mano, 14. Por que que eu ganhei 14 pontos? Tô ganhando 27 pontos.